Olá, gente, tudo bem? Eu estou aqui onde era o Estadão do Norte. E aqui nesse ambiente foram criados outros quase 40 ambientes que fazem parte do Morar Mais, que é um evento de arquitetura e decoração que já está sendo considerado o mais importante do estado de Rondônia. A primeira edição, a Lauren Neves, ela que está à frente desse projeto, que pode falar mais com a gente. Lauren, o primeiro já é um grande sucesso. Já é sucesso, está lindo. Todos os arquitetos, cada um criou alguma coisa e está aqui expondo o seu trabalho. Está muito lindo, cada ambiente bem especial, né? Eu quero morar aqui, porque eu já encontrei vários ambientes aqui maravilhosos. E aqui a gente quebra também aquela ideia de que para você trabalhar com decoração precisa gastar muito dinheiro. Aqui a prova cabal de que isso não é verdade. Aqui você vai encontrar de tudo. Você vai encontrar ambientes bem sofisticados, luxuosos e ambientes bem econômicos. E todos com muito bom gosto, isso. Todos muito bem elaborados. Bom, e são quantos ambientes no total? Quais são alguns dos arquitetos? Não vai dar para falar o nome de todos, né? Porque senão acaba sendo injusto com outros. Mas nós temos também, Lauren, o que eu pude observar aqui, que tem criações desses arquitetos, não é? Peças decorativas criadas por eles. Sim, muitas criações. O Paflon maravilhoso, de Madre Pérola, criado pelo Alexandre, que está sendo um sucesso. Temos quadros criados pelas meninas da Tons Arquitetura, que está lindo também, puffs, várias coisas, muitas coisas lindas, divisórias de parede, muita coisa para você aproveitar ideias e também conhecer o trabalho deles, né? Que é muito importante, a importância do arquiteto, do decorador e do designer para o teu projeto. Bom, olha, eu gostaria até, já antes até da Lauren convidar vocês, de que vocês venham aqui, tirem um tempinho, venham conhecer, até também para vocês saberem a capacidade e a competência dos arquitetos que estão aqui em Rondônia. A gente fica impressionado, fica de queixo caído com o que a gente encontra aqui e com essas peças que na semana que vem eu venho para mostrar só essas peças que são criações deles. Lauren, eu queria que você falasse do Morar Mais, até que dia vai e os horários. Morar Mais, ele inicia de terça a domingo, das 16 às 22 e até o dia 15 de dezembro. Já está acontecendo, né? E aguardamos vocês. Tá certo. Muito obrigada a você, sucesso e a gente volta. Obrigada. Eu sou Sandra Santos, esse é o Rondônia ao Vivo.